Estão frente a frente nesta edição da noite, Teresa Leal Coelho e Fernando Medina. Muito boa noite aos dois. Boa noite. Teresa, comece por si e pela sua nota prévia. Muito boa noite e tal como me comprometi, será muito breve. A minha nota prévia vai para quatro pontos, quatro qualidades que nós atingimos hoje na sociedade portuguesa que não devemos perder. E designadamente aquilo que são os índices, temos os mais elevados índices de confiança, seja dos consumidores, seja dos empreendedores, desde 2002 e 2008, respectivamente. Por outro lado, o crescimento económico tem sido, constante. Estimamos crescimento económico acima daquilo que eram as nossas próprias previsões. E, portanto, este sentido, esta tendência de crescimento económico para os 2% é absolutamente crucial que não tenha nenhum retrocesso na sociedade portuguesa. Por outro lado, a criação de emprego e, consequentemente, também a descida do desemprego. E, por último, esta atratividade em que nós nos encontramos com investimento, seja sobretudo investimento estrangeiro, bem sabemos, mas o capital é um bem escasso em Portugal e até na Europa, e por isso mesmo este investimento estrangeiro que tem estado, que tem olhado para Portugal como uma oportunidade e já não como um problema, é também outra garantia de que poderemos construir um futuro sustentável. São estas qualidades que não podemos permitir que tenham qualquer retrocesso. Fernando Medina, a sua nota prévia, por favor. Olá, boa noite. Eu, como não venho embalado das jornadas parlamentares do PSD diretamente para a campanha eleitoral nacional, a minha nota prévia... Não, já lá irei no ponto seguinte. A minha nota prévia é sobre Lisboa e sobre a abertura de um mural de arte urbana que ocorreu na semana passada. Um mural extraordinariamente bonito de homenagem à Amália. Localiza-se muito perto das Portas do Sol, em Alfama, e merece ser visto por todos, e eu deixo aqui já o meu convite a todos verem. O mural, além, tem várias particularidades, a primeira das quais é ter sido uma iniciativa do Ruben Alves. Ruben Alves, o realizador da Gala Dourada, é um dos nossos jovens mais promissores, um talento, uma simpatia como pessoa, e um jovem particularmente talentoso, mas que ao refletir sobre a sua história de filho de imigrantes portugueses em França, recupera da sua ligação a Portugal precisamente a Amália. Por isso, a Amália é um símbolo das gerações passadas, ele que Ruben Alves nunca assistiu a nenhum concerto da Amália, recupera através da Amália a sua ligação ao país e escolhe a Amália para essa homenagem. A obra é depois realizada por outro jovem, também extraordinariamente talentoso, Vils, um dos grandes nomes que hoje dá cartas no mundo na arte urbana, e escolheram realizar essa obra, Vils escolheu realizar essa obra em calçada portuguesa, que é disposta na vertical e não na horizontal, como normalmente a vemos. Uma obra notável, realizada pela Escola de Calceteiros de Lisboa e pelos calceteiros da Câmara de Lisboa, o que nos dá um monumento, uma mostra com um enorme significado. Jovens portugueses, jovens símbolos do nosso futuro, da nossa modernidade, do melhor que Portugal tem, no campo das artes, neste caso, escolhem a Amália também como um símbolo, não só de homenagem ao passado, mas fundamentalmente como um símbolo também de identidade. A Amália e o fado fazem parte da identidade do futuro das novas gerações, daquelas que hoje dão cartas pelo mundo. É este o significado daquela obra, e eu recomendo a todos a poderem visitar quando puderem. Avancemos para o nosso tema, que é obviamente a Grécia. Deixem-me só fazer uma atualização, porque esta é uma indicação de última hora. Alexis Tsipras esteve a falar com Mário Draghi, a quem disse que é preciso apoio urgente para que a atividade bancária na Grécia possa reabrir. Hoje sabemos que os bancos vão manter-se fechados pelo menos até quarta-feira. Fernando Medina, eu convido a ser o primeiro a refletir sobre esta situação da Grécia depois de um referendo que diz não. O que é que a Grécia reforçou na sua posição negocial perante a Europa? Eu julgo que o referendo, os resultados do referendo, mostram, ao contrário do que era a expectativa de muitos, que acharam que depois de uma semana com o caos associado ao fecho dos bancos e da escassez e de toda a problemática que se gerou, em que esperavam uma vitória do sim, uma vitória mais tangencial do não, a vitória do não, com a expressão que teve,
tem uma leitura, no meu entender, política muito profunda. Mostra que na Grécia o estado de degradação do sistema político e da situação económica e social é de tal forma acentuada que leva as pessoas a aceitarem correr riscos que noutra forma não correriam. E perante as ameaças, e há naturalmente muito de manifestação do orgulho do povo de grego, de afirmação da dignidade, mas há, quando confrontados perante uma escolha, o que nós vemos é que muita gente já perdeu demasiado. E por isso, quando pensam naquilo que ainda podem perder, o que dizem, não, eu já perdi, já não tenho a esperança de recuperar, eu quero deixar um futuro melhor para os meus filhos. E não viram na proposta dos credores, não viram na proposta das instituições oficiais qualquer caminho de saída e diferença face à que tem sido a política dos últimos anos. Eu acho que este é o primeiro grande sinal que deve ser lido por todos, porque no fundo isto hoje não representa a posição... A crise na Grécia não começou agora, a crise na Grécia tem... É o início da crise europeia, começa precisamente, estala com a crise grega em 2009, já estamos com 6 anos disto, a crise já triturou governos de todas as cores políticas, já triturou governos socialistas, já triturou a nova democracia, governo tecnocrata, que era liderado por um ex-governador do Banco Central, e agora estamos com um partido de extrema-esquerda à frente, que tem uma postura mais agressiva do ponto de vista da negociação europeia. Esta é a sua análise social do que levou os gregos ontem a dizerem não neste referendo, e sabemos que interpretação é que o governo de Tsipras pretendeu dar a este não, porque a pergunta não tinha bem a ver com aquilo que é a leitura política que o primeiro-ministro grego quer levar amanhã à reunião do Eurogrupo. O que lhe perguntava era: vai a Europa agora capitular perante o resultado deste referendo, ou de facto, para ser membro da União, é preciso respeitar regras? Eu acho que é preciso respeitar regras e não acho que seja preciso capitular. Eu acho que o que é preciso é termos primeiro uma visão de que esta crise é uma crise sistémica da moeda única, que está a atingir diferentes Estados com diferentes intensidades e de diferentes formas, e que nós precisamos de uma solução que seja uma solução coletiva. Uma solução de exorcizar um ou outro, já vimos onde é que nos levou. Leva-nos depois todos a situações de grande dificuldade. Eu acho que o que é necessário é aproveitar este momento para, de parte a parte, construir um programa que funcione. Que funcione. Acho que o governo grego cometeu vários erros, podem ser assacadas várias matérias. Há uma matéria que a Europa ainda não conseguiu demonstrar. É que o programa que propôs funcionasse na resolução do problema. E a verdade é que não funciona. Isto é, a verdade é que a austeridade sempre andou mais depressa a diminuir e a degradar a economia do que a reduzir a dívida. E por isso a dívida foi sempre aumentando. E por isso nós, 6 anos depois, estamos com um PIB que caiu 1/4, estamos com um desemprego na Grécia de cerca de 30%, estamos com uma dívida que é impagável e que é reconhecida pelo Fundo Monetário que é impagável. Ora, se não se encara o problema na sua globalidade e de forma a dar uma resposta, diria eu, credível do ponto de vista da solução, em que tem que participar todos, naturalmente, tem que participar a Grécia, tem que participar a Europa, mas ela tem que ser credível no seu todo. Eu acho que chegou a ser, foi para mim particularmente penoso, enquanto, obviamente, cidadão da Europa que ainda quer acreditar no projeto europeu, quer dizer, eu cresci a acreditar naquilo, no que o projeto europeu representou para Portugal e muito, mas é absolutamente penoso ver como é que as negociações falharam antes do referendo, estriçalhadas sobre um aumento de IVA aqui, um corte de uma coisa ali, algo ali, com um país completamente esfrangalhado do ponto de vista económico e social, ao ponto de ter votações em partidos de extrema-esquerda e votações desta natureza, numa situação geopolítica delicadíssima com que estamos, e parece que estamos aqui todos aqui a brincar com o fogo. Eu acho que já era mais do que tempo da Europa agarrar isto de forma muito clara e muito decidida relativamente à resolução de uma crise que está a mandar a Europa para baixo há 6 anos desta parte. Os Estados Unidos já recuperaram, estão com indicadores de crescimento. Não sei se recordam, quando se criou a moeda única era para a Europa poder rivalizar com os Estados Unidos. Onde isso já lá vai. Nós temos a moeda única hoje a ser um elemento de tensão e que nós não resolvendo este problema, é a Europa que está aí para baixo. Muito bem. Eu não diria, como disse o Fernando Medina, eu ainda quero acreditar na Europa. Eu acredito na Europa e acredito que a Europa necessariamente precisa de promover um conjunto de alterações e de aprofundamentos, já falámos por diversas vezes sobre isso, mas acredito na Europa e é o lugar de Portugal, e ainda bem que é o lugar de Portugal, não obstante depois outras particularidades que Portugal também tem, como as euroatlânticas e como a lusófona.
Relativamente ao resultado do referendo ontem, foi de facto impressionante. Fomos, a maior parte de nós, surpreendidos com este resultado e julgo que não estavam uns à espera da vitória do sim e outros à espera da vitória do não. Todos acompanhámos as sondagens, mas nos últimos tempos nós acompanhámos as sondagens e muitas vezes as sondagens depois têm resultados à boca da urna ou na sequência do escrutínio que são distintas. Esta Europa em que eu acredito e esta zona euro em que acredito é uma Europa de solidariedade. Solidariedade, de facto, entre os cidadãos e de solidariedade entre governos europeus, isso sem dúvida nenhuma. Mas a sustentabilidade da zona euro, a sustentabilidade do euro, necessariamente que também é determinada pelas condições estruturais de cada um dos Estados-membros que participam no euro. Nós não podemos aqui escamotear que há um conjunto de reformas estruturais que têm que ser feitas na Grécia e que ainda não foram feitas e debilitam o euro. Eu falo, por exemplo, naquilo que ainda há pouco aqui ouvi ser dito, há dois em cada três gregos não pagam impostos. Há um conjunto de reformas no que diz respeito àquela que é a organização política da Grécia que terá que ser feita independentemente da posição que os gregos ontem manifestaram perante as negociações que têm vindo a ser levadas a cabo. Mas eu quero aqui dizer que estas negociações não são negociações que estão a ser feitas com os parceiros europeus. Não são negociações que estão a ser feitas com Portugal ou com a Espanha. São negociações que estão a ser feitas com os credores e que resultam da necessidade do cumprimento. Os credores são também os outros países. Os credores são sobretudo a Troika que estabeleceram um conjunto de condicionalidades no que diz respeito aos empréstimos. Nós não nos podemos esquecer disto. O que está em causa são avaliações que não foram fechadas neste processo de negociação entre a Troika e os gregos. Por um lado, nós temos esse patamar do Eurogrupo e depois o patamar do Conselho Europeu e parece-me que há clara vontade política de todos os parceiros europeus, estou a falar dos Estados, há clara vontade política de não deixar cair a Grécia. Parece-me que isso é inequívoco, por isso é que há tantos meses os parceiros europeus têm reunido com a Grécia, há tantos meses, pelo menos desde janeiro, com esta Grécia e antes de janeiro com a Grécia com outro governo, mas que era a mesma Grécia, têm reunido numa tentativa de encontrar soluções. O patamar que falhou foi o patamar da negociação das condicionalidades relativamente ao resgate financeiro que foi negociado entre a Grécia e a Troika, ou seja, aqueles que são os credores da Grécia. O que falhou foi a política, porque não conseguiu evitar que o país ficasse em situação de bancarrota e de incumprimento. Mas veja, a política, este é um momento político seguramente, mas a política não pode operar dissociada daquela que é a realidade e a realidade económica de um país e também estrutural. Eu volto a fazer uma referência à necessidade da introdução de um conjunto de reformas que garantam a sustentabilidade. Mas veja, quando eu faço estas afirmações, estou a fazer numa perspectiva analítica daquilo que falhou nas negociações entre a Troika e os gregos. Evidentemente que os gregos farão as suas escolhas e farão as suas escolhas soberanas. Fernando Medina, deixa-me perguntar, acha que houve uma dificuldade da Grécia em concreto, esquecendo nós o estilo que os políticos gregos escolheram para se relacionar com a opinião pública e com os outros líderes europeus, há uma dificuldade desta Europa em lidar com um governo de extrema-esquerda? Isso parece-me notório, aliás, que há. Elisa Ferreira, aliás, tem hoje uma afirmação muito interessante no Expresso, ela que é uma conhecedora profunda dos meandros europeus, está lá cotidianamente, e que diz de facto que acha que a Europa tem muito mais dificuldade em lidar com o governo da extrema-esquerda do que tem, às vezes, com lidar com a extrema-direita. E que, por isso tem uma sensação de reação mais acesa com isto. Mas eu, aliás, não creio que seja esse o ponto de fundo. Eu aqui concordo com a Teresa num ponto,
a Europa durante várias vezes quis e teve manifestações de segurar a Grécia, no sentido de nós estamos há 6 anos a tentar encontrar soluções. Com franqueza, ainda não estou certo, para mim ainda não é certo que ainda a mantenha e que os setores, há vastos setores na Europa, infelizmente, que ganharam peso, que têm uma percepção de que será mais benéfico para a Europa expulsar a Grécia do euro, como forma de vacinar e de proteger o restante, do que apoiar a Grécia dentro da moeda única. E esses setores ganharam peso. Eu acho que essa posição a vencer é uma tragédia. Uma tragédia é um risco que eu não queria ver nenhum governante do meu país correr. Apesar de todas as apreciações que se possam fazer sobre o funcionamento da moeda única, creio que o drama causado à população e que se causaria um país num processo ainda por cima de saída desordenada sem apoio das instituições europeias seria dramático. Dramático. E por isso espero que essa visão nunca vença, embora essa visão hoje está muito mais presente. Isto é, aquilo que a vontade hoje de ajudar é muito menor do que aquela que é. Agora, eu acho é que a Europa não está preparada para aquilo que é necessário assumir neste momento relativamente à economia grega e relativamente às várias outras economias periféricas. Ai, no caso da Grécia, é um problema de matemática. É um problema de matemática. É que, vamos lá ver. A Grécia, por ter sido o primeiro país e pela forma como a crise nasceu, pelo facto de tudo ter também nascido com um engano nos números, e pelo facto de ser o primeiro país atingido, a Grécia foram-lhe sempre impostos programas com um determinado nível de agressividade. A Grécia tem já de si uma economia muito frágil. Já tinha e continua a ter. O que é que acontece? De cada vez em que se pediu mais austeridade, a economia afundou sempre muito mais do que aquilo que era suposto, as condições económicas e sociais mais. Há uma determinada altura em que isto se torna reconhecível que nada daquela dívida era sustentável, faz-se um primeiro haircut. Só que faz-se de forma menor do que devia ter sido feita, impondo logo a seguir a continuação de medidas de austeridade. Ora, o que é que isto fez? Fez continuar-se a cair a economia. Ora, cai a economia, cai o produto, não paga a dívida. Quer dizer, isto gera um problema de aritmética, não é um problema de esquerda ou de direita. Ora, quando se lida mal com um problema, e nós às vezes sabemos isso nas nossas vidas, diria eu, quase domésticas e profissionais, quando nós, por vezes, temos um grande problema e não temos a coragem de o enfrentar, quando vamos à frente, vamos lidar com ele 5 vezes maior. Sim. E neste momento ele é muito maior. E com menos condições políticas para ser resolvidos, com um nível já de degradação da relação dos parceiros na Europa muito maior, com uma queda na Europa muito maior... A crise com os humanitária egoísmos... não é uma situação que forneça o colchão político suficiente para que ninguém sinta que está a perder a face? Ana, eu acho que esse talvez a sua expressão é mesmo melhor o exemplo do estado de degradação a que a Europa chegou. Nós já não estamos a discutir uma moeda única, não estamos a discutir a solidariedade, não estamos a discutir o funcionamento da moeda única, não, nós estamos a discutir uma crise humanitária como se estivéssemos a tratar de um qualquer país do terceiro mundo, um país que sofreu uma catástrofe. Olha o ponto a que nós deixamos que isto chegou. Então, tanta gente brilhante, tantos cérebros brilhantes, tanta vontade política, uma Europa que foi dizimada pela guerra tantas vezes, tem um projeto único que é admirado por toda a gente no mundo, admira a construção europeia, e nós não somos capazes de resolver um problema de uma economia que representa 2% do PIB da União. Sabe que eu, quando já disse isto na televisão mais que uma vez, o que me impressionou muito ao falar, por exemplo, com economistas americanos de prestígio sobre isto, a grande dúvida que eles me puseram foi a surpresa, que é, não é um problema como é que aconteceu, a solução, isso todos nós já percebemos, as disfunções da moeda única, os erros com que ela no concreto materializou, é como é que nós demoramos políticos europeus, ou os políticos europeus com responsabilidade, tantos anos, por causa de uma economia que vale 2% e que arriscamos mandar abaixo a União Europeia toda. E já com o nível de degradação que já deixamos, porque repare, quem é que hoje rejubilou com os resultados? Foram aqueles que são contra o projeto europeu. Foi o UKIP, foi Marine Le Pen, se rejubilaram. Porquê? Querem menos Europa, querem retrocesso da Europa. E se a Europa não dá uma resposta positiva, vamos ter a subida desses extremos. Mas, por isso eu apelo, quer dizer, a minha esperança, e vi com muita preocupação as declarações de ontem, as declarações da ZDUM, as primeiras declarações dos responsáveis políticos europeus, alguns também da minha área política, com toda a vontade dizendo, e aqui acho que não se distinguem as áreas políticas, distingue muito mais a origem geográfica do que a questão ideológica. Vi com uma enorme preocupação, porque mostra um sintoma de degradação da relação de confiança e de parceria política dentro da União, que é um grande risco. Preciso que seja muito O Fernando Medina sabe que no último semestre de 2014 a Grécia estava a crescer, esteve a crescer 0,8%.
Portanto, havia alguns resultados. Estava a não pagar a dívida, estava a aumentar a dívida. Havia alguns resultados positivos, mas efetivamente, neste momento, a Grécia vai ter que apresentar. É também bastante significativo o facto de, hoje, na reunião no âmbito do Parlamento grego, o Primeiro-Ministro de Tsipras ter conseguido um consenso alargado entre os partidos políticos na Grécia, obviamente excluindo os partidos mais extremistas. Mas a verdade é que a Grécia vai ter que apresentar soluções que garantam confiança aos credores. No que diz respeito à crise humanitária, eu quero aqui também dar nota, para concluir, mas quero aqui dar nota, que aquilo que foram as intervenções dos parceiros europeus foram manifestações de solidariedade, de disponibilidade e até de promover o impulso para promover a ajuda humanitária que seja necessária neste momento. Mas aguardemos as soluções da Grécia. Teresa Leal Coelho, Fernando Medina, muito obrigada aos dois.